sucessor do Nostromo, o Razer Orb Weaver promete ser uma opção prática para quem busca um teclado otimizado para games. Apresentando um design completamente reformulado em relação a seu antecessor, o dispositivo é voltado principalmente para jogadores hardcore de PC. Testamos todos os recursos do produto e neste vídeo trazemos a você tudo o que é preciso saber sobre ele. As mudanças de design vistas no Orb Weaver contribuíram para deixar o acessório bem mais confortável do que seu antecessor. Com as mudanças no descanso de mão do produto, acessar teclas se tornou uma tarefa mais simples. Além disso, o acessório ganhou uma nova fileira de botões que amplia bastante suas possibilidades de uso. A adição de teclas mecânicas e a tecnologia anti-ghosting contribuem para uma resposta rápida do dispositivo, que nunca engasga em momentos que exigem mais de seu hardware. Em geral, o produto se mostra uma solução confortável para aprimorar experiências em gêneros que vão de MMOs a jogos de estratégia e games de tiro. Assim como acontece em outros produtos Razer, o software Synapse 2.0 é responsável por oferecer um dos principais atrativos do Orb Weaver. Através do programa, você pode modificar a maneira como todos os botões do acessório funcionam ou configurar macros que atuam automaticamente conforme o game utilizado. O processo de configuração se mostra bastante simples, e a capacidade de atrelar configurações a arquivos executáveis facilita a transição entre perfis de jogos diferentes. Na prática, isso significa a possibilidade de ter uma quantidade praticamente infinita de controles personalizados para cada título que esteja instalado em seu computador. Embora o Orb Weaver seja vendido como um acessório exclusivo para games, na prática seus usos se mostram mais amplos. Usado em conjunto com um teclado convencional, o dispositivo se mostra uma ótima forma de acessar rapidamente atalhos do computador, algo que ajuda a facilitar o trabalho de quem lida com programas como Photoshop e softwares de edição de imagem e vídeo. Devido ao formato pouco comum do Orb Weaver, se adaptar ao dispositivo pode se mostrar um processo relativamente demorado. Especialmente quem está acostumado com teclados convencionais vai estranhar um pouco o posicionamento dos botões e a forma como a mão deve ficar para acessar todos os botões do dispositivo. A falta de uma resposta tátil diferenciada também faz com que o processo de adaptação demore um pouco, já que leva certo tempo até você decorar o posicionamento de cada tecla do acessório. Além disso, configurar o Synapse 2.0 pode se mostrar um processo demorado, especialmente quando você possui diversos jogos instalados no PC. Custando R$ 499 no Brasil, o Orb Weaver é um dispositivo compatível com o bolso de poucas pessoas. Embora o valor cobrado seja compatível com outras opções fabricadas pela Razer, é estranho ver que ele custa mais do que alguns teclados convencionais vendidos pela empresa. Embora o direcional do acessório seja melhor do que aquele visto no Nostromo, ainda decepciona o fato de ele se tratar de uma opção digital. Assim, a opção acaba servindo pouco para quem gostaria de ter uma experiência mais confortável em jogos de ação, nos quais o uso de direcionais analógicos é praticamente obrigatório para uma boa jogabilidade. Assim como acontece com o Nostromo, o Orb Weaver só vale a pena para jogadores que realmente querem investir em maneiras de aprimorar sua experiência com jogos. Apesar de apresentar várias qualidades, o produto está longe de se provar um substituto para os teclados convencionais, já que seu uso não se adapta a todos os estilos de jogo. Só vale a pena investir no acessório caso você realmente seja um jogador hardcore que procura formas de aumentar seu conforto durante as partidas. Caso contrário, talvez seja melhor investir os R$ 499 cobrados pelo produto em joysticks ou na compra de um teclado mecânico. Confira a análise completa no Tecmundo e até nosso próximo vídeo.